sempre em cima do lance, noite sem primeira mão. É no TV Esporte, o noticiário esportivo do litoral ao sertão. É o TV Esporte, a torcida bem informada, dando show na arquibancada, informação com credibilidade e compromisso a gente faz. TVEsporte.net. Avaliação dessa vitória da Confiança por 1-0. Muito feliz, né? Primeiramente agradecer a Deus. Segundo, eu vou agradecer ao César e ao Eduardo por me dando essa oportunidade. É isso aí, muito feliz pelo gol. Muito feliz por desenfrentar a equipe. Você acha que você já está com mãozinha na taça de campeão do Sub-19? Não ainda, mas já tem o próximo jogo. Vamos trabalhar bastante aí para a gente conseguir o título. Favorito, na sua opinião, Confiança? É uma equipe favorita, né? Mas a equipe do Perlim é uma grande equipe. Tem que respeitar, né? Mas é isso aí, vamos pro jogo. Ganhar no caldeirão de vocês é difícil? É difícil, mas com o apoio da torcida,
aí que vai ser difícil, mas a gente vai conseguir. Obrigado, boa sorte.